Un ser transcendental mudou minha conduta social. Um ser transcendental mudou minha conduta social. Um ser transcendental mudou minha conduta social. Um ser transcendental mudou minha conduta social. Amar o próximo, amar o próximo, obviamente é um bom negócio. Amar o próximo, amar o próximo, obviamente é um bom negócio. Um ser transcendental mudou minha conduta social, através da sua mensagem, chantagem emocional. Um ser transcendental mudou minha conduta social, através da sua mensagem, chantagem emocional. Transcendental me fez uma chantagem emocional, me oferecendo um bom negócio se por acaso eu amar o próximo. Um ser transcendental me fez uma chantagem emocional, me oferecendo um bom negócio se por acaso eu amar o próximo. Amar o próximo, amar o próximo, obviamente é um bom negócio. Amar o próximo, amar o próximo, obviamente é um bom negócio. Este negócio de amar o próximo se tornou pra mim um bom negócio. Se eu cumprir este papel, vou merecer um lugarzinho lá no céu. Amar o próximo, amar o próximo, obviamente é um bom negócio. Amar o próximo, amar o próximo, obviamente é um bom negócio. Um ser transcendental mudou minha conduta social, através da sua mensagem, chantagem emocional. Um ser transcendental mudou minha conduta social, através da sua mensagem, chantagem emocional. Um ser transcendental me fez uma chantagem emocional, me oferecendo um bom negócio se por acaso eu amar o próximo. Amar o próximo, amar o próximo, obviamente é um bom negócio. Este negócio de amar o próximo se tornou pra mim um bom negócio. Se eu cumprir este papel, vou merecer um lugarzinho lá no céu. Amar o próximo, amar o próximo, obviamente é um bom negócio. Amar o meu próximo é um bom negócio. Amar o meu próximo é um bom negócio. É um bom negócio. Amar o meu próximo. Amar o meu próximo é um bom negócio. Amar o meu próximo é um bom negócio. É um bom negócio. Amar o meu próximo. Amar o meu próximo é um bom negócio. É um bom negócio. Amar o meu próximo. Amar o meu próximo é um bom negócio. Amar o meu próximo é um bom negócio. É um bom negócio. Amar o meu próximo. Amar o meu próximo é um bom negócio. Um ser transcendental mudou minha conduta social. Um ser transcendental mudou minha conduta social. Um ser transcendental mudou minha conduta social. Um ser transcendental mudou minha conduta social.